Olha, outra placa de transferência, igual a da nossa base. Vamos dar uma olhada. Olha lá, amigão. Ah, parece que tem algo preso no buffer de memória. Sim, claro que eu sou humana. Meu nome é Joe. Como se chama? Violeta? V10LT? Ah! Você está travando as placas de transferência. Por quê? A revolução? Não, diga. Acho que Violeta deve estar com os parafusos soltos, se é que me entende. As primeiras sondas que mandamos a Eden Distante encontraram bolsas de minerais raros na superfície. Tivemos um pressentimento de que havia mais sob o solo. Lá em cima, os controles da torre. Vamos, Mac. Só não é suficiente. Vamos precisar de mais para reiniciar a torre. De munição vermelha. Talvez ajude com aquela porta. Está o núcleo. Só preciso destrancar o conector de núcleos. Esta placa de pressão deve estar ligada ao conector. Mas está sem as células de energia.
Eu sei qual é o seu lugar, amiguinho. Me siga. Anelados. Vou me ajudar a chegar a outro. Vamos ver o que temos aqui. Tenta. Veja o que você encontra.
Vamos. Agora preciso extrair o núcleo. Conseguimos um. Faltam dois. Thank you.
ouvindo? Deve ter outro desses núcleos por perto. Ah, não tem saída. O núcleo deve estar em algum lugar aqui. Mac, consegue achar? Isso vai ser bom. Grava o cheiro, Mac. Quem é um bom garoto? É o número 2. Vamos, Mac. O que temos aqui? Ei, John. Desculpe pelo outro dia. Eu me preparei por muito tempo para o lançamento. Mas quando sua nave finalmente partiu da Terra... Bem, não chorei tanto desde que sua mãe morreu. Eu sei que não posso falar com você porque já está em sono criogênico. Mesmo se pudesse, o atraso na comunicação só pioraria com o seu distanciamento da Terra. Então eu pensei, por que não gravar mensagens e mandá-las para quando você acordar? Considere-as meio oficiais, meio particulares. Bem, seu pai não pode se lamentar para sempre. Temos muito trabalho a fazer. Pesquisar para garantir o êxito do projeto Éden Distante. Vou fazer todo o possível para ajudar você e os outros heróis dessa nave. Incluindo Mac. Espero que ele esteja dormindo ao seu lado. Até a próxima. Te amo, garota.
amigão. Está funcionando. Vamos lá fora dar uma olhada. Certo. Pode me lembrar como elas funcionam? Bem, selecionar uma placa no mapa para ir até a sua localização. Achar mais placas para acessar mais lugares. Entendi. Olha, Mac. A tempestade revirou um bom tanto de areia.
Que estranho. Recebi um aviso de um antigo sinal de emergência do outro lado do portão. A tempestade estava bloqueando o sinal. Vamos, Mac. Melhor conferirmos. Nucleobots traidores. Antes de avançarmos, devíamos voltar à nossa base para eu fazer umas peças melhores para você. Ei, Violet! Thank you.
ativar o campo de energia antes de subir na prancha. Aqui, Mac! Núcleos prismáticos suficientes. Precisamos achar mais núcleos antes de irmos em frente. Mas onde podemos procurar? Pronto, Violet. Thank you.
vai servir. Me pergunto o que vamos encontrar. Thank you.
Vamos, Mac. Vem aqui. Thank you.
segurança. Ótimo. Talvez saibam dizer o que está vendo. Te dar o núcleo? Por quê? Victor exige? Quem é esse tal de Victor? Mac! O que deu em você? Nem pensar que eu vou entregar isso a esses robôs. Não conseguimos carregar todo o equipamento pesado necessário nas naves e trazer a Eden distante. Os nucleobots teriam que construir lá. O perigo vem do lado de lá daquela pedreira. Vamos, Mac!